Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. E galera, saiu! Finalmente a PlayStation disponibilizou todos os detalhes e valores das edições disponíveis para compra para Horizon Forbidden West, a nova aventura da Aloy que tá para chegar aí no dia 18 de fevereiro, né, do próximo ano. Galera, sem enrolação, vai entrando já aqui já na PSN, nós temos duas versões para sendo, né, comercializada. No valor brasileiro, nós temos aqui a edição padrão, que você pode comprar por R$ 349,90, R$ 350 a versão base para PlayStation 5. Tá, a gente tá vendo aqui, ó, pra PlayStation 5 a versão base é R$ 350 e tem a edição de luxo também, né, digital, obviamente, por R$ 400. Tá bem salgado, mas vocês estão ligados que é o padrão daqui pra frente, infelizmente, né, tá esses preços aí bem complicados, mas tá aí. Na edição padrão, obviamente, jogo apenas, né? Edição capada, só vem o jogo. E a edição de luxo vem uns mimos a mais aí. Vem o jogo, vem a trilha sonora, mais o livrinho, né? Com ilustrações, igual aconteceu com The Last of Us Parte 2. Tem também uma história em quadrinhos exclusiva, digital. Tem aqui o item Brutamonte Elite Karja e Trovejante Elite Nora. Depois eu vou mostrar em detalhes pra vocês. Peça de ataque das máquinas, não sei o que que é, vamos ver se aparece depois em outro site. Pacote de recursos do jogo e especiais do modo de fotografia. Provavelmente é algum item, né, desbloqueável, alguma opção desbloqueável lá no modo foto. Agora que olhando diretamente no blog da PlayStation, pessoal, ó, nós temos aqui os valores, né? Eles não estão atualizados pro Brasil, aqui são valores americanos e tal, mas depois a gente entra no site mesmo, na PSN, pra ver pra PlayStation 4 o valor, tá? Mas, ó, aqui tá mostrando as versões físicas especiais e a versão de lançamento, a versão base do jogo. A mesma coisa para PlayStation 5. E aí vem as crianças, mano. Olha só. Vamos ter, né, duas edições de colecionador. Uma, na verdade, né, tem o nome de edição de colecionador. E a outra se chama Regala Edition. Regala Edition. Não sei se é o nome desse bicho aqui, não sei. Mas quando nós clicamos nela, não vem imagem, né, das peças e tal. Mas vem aqui o detalhe. Então a gente vai ter um steelbook, um mini livrinho e tal, estátua, olha ali, ó, estátuas de Regala e Aloy. Então sim, Regala é o nome desse mamute doido aqui. Vai ter uma réplica do foco que ela usa, um suporte para colocar esse foco, duas artes, essa peça aqui que eu tô curioso para saber o que que é isso aqui. Isso aqui também. Aí tem conteúdo de... Ah, olha aqui, ó, modo foto, ó. Realmente, ó, pose especial e pintura facial extra. Então já dá pra gente ver que são duas coisas que teremos em Horizon Forbidden West, que é a questão de pose. Já temos desde o primeiro jogo, isso aí. E pinturas faciais. Ok. Aí aqui, ó, tem a roupa Nora, roupa Karja e arco curto Karja. E isso aqui também deve ser uma arma dos Nora. Ó, tem bastante coisinha. Ó, galera, nessa imagem a gente consegue ver melhor, ó. Essa imagem mostra detalhes dessa versão Regala, tal, enfim. Olha só, aqui estão, né, o Karja Behemoth Elite. Olha que da hora, mano. Pena que tá bem pequenininho. Eu nem vou dar zoom porque já tentei e tá tudo zoado. A imagem não tá numa qualidade legal. Aí tem a Nora Thunder Elite também. Olha só, são dois trajes e também armas, né? Ó, estilingue, aquele estilingão que ela usa. É um arco curto. E aqui ganha um outro traje dos Nora, mais a lança. Olha só. Cara, o que vai ter de traje, mano? E esse Behemoth aqui tá lindo pra caramba, mano.
ó. Mini artbook. Ó o foco, pessoal, ó. O foco e o lugarzinho, né, para pôr ele e tal na estante. O mapa do jogo. As artes, né, as cartinhas e tal. Aqui tem dois totens de animais. O jogo digital, a caixa. Mano, mas eu acho que o que chama atenção mesmo, claramente, é a estátua, né, cara? Olha isso aqui. Regala Tremors Turk Statue. E ela pequenininha aqui, linda demais. Aí se a gente passar, essa aqui é a arte, pessoal. A arte da versão digital, deluxe. Tá bem bonita também. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Aqui, ó. A versão Collection Edition. Vem o quê? Ó, a única coisa que não vem na Collectors é o mapa, os totens, os cards, a réplica do foco e do resto vem tudo, ó. Incluindo aqui em cima o lance do modo foto, os recursos do jogo, a trilha sonora, o livrinho, né, como é que fala, mano? O comics que vai estar vindo junto. E aqui é a versão special. Que é a versão só a versão steelbook, tá ligado? Provavelmente, não dá pra ter certeza, mas provavelmente a versão especial que vai estar sendo vendida aqui no Brasil é essa daqui, ó. Que geralmente quando vem, né, as edições especiais são aquelas que vêm com o artbook e vem também com o steelbook. E aí, se for mesmo essa que vai vir pra gente aqui pra comprar fisicamente, vai vir com a trilha sonora e com esse traje mais meh do Karja, dos Nora, quer dizer, mais a lança, né? Uma pena, porque, pô, podia vir esses trajes aqui também. É, deixa eu entrar agora no site da PlayStation pra gente ver o valor no PlayStation 4. Ó, agora aqui já no site dos caras. Vamos entrar aqui. PS5, PS4, PS4. Ó, pra PlayStation 4, pessoal, aparentemente só tem a versão base. Estão vendo aqui? Só a versão base por R$300. Ela tá saindo então aí R$50 mais em conta para quem for jogar no PlayStation 4. E eu tô muito feliz desse jogo sair no PlayStation 4, pessoal. Sério. É um game que todo mundo, todo fã, merece jogar, cara. Bacana sair pra PlayStation 4. E mais em conta até, né, do que pra PlayStation 5, que não é novidade nenhuma, tal. Mas tá aqui, ó. As versões digitais. PlayStation 4, R$300. PlayStation 5, R$350. PlayStation 5 na edição de luxo, R$400. E aí, galera? Qual versão você vai estar pegando de Horizon Forbidden West? Tá ansioso pelo jogo? Cara, eu tô que tô babando, não vejo a hora. Lembrando que no próximo dia 9, se eu não me engano, nós teremos um evento que a PlayStation acabou de anunciar, tá? E é importantíssimo que vocês estejam aqui comigo, porque nós vamos cobrir o evento inteiro e provavelmente teremos aí alguma coisa de Horizon Forbidden West. Quem sabe um novo trailer de gameplay, alguma coisa assim. E quem sabe um Deus da Guerra, não sei, vamos ver, né? Bom, pessoal, comentem aí, falem pra mim qual vocês vão levar, que eu quero saber a opinião de vocês em relação ao preço e aos conteúdos também, né? Se for disponível, né, um dia, a edição de colecionador, você que gosta de comprar esse tipo de coisa, e aí, vai ou não vai? Não esqueçam de seguir o Lio nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram, para participar de sorteios, pessoal, e conhecer o nosso cantinho, obviamente. Os links, todos na descrição. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!